Imagino o que aconteceu. Alguém andou pelo vinho derramado. Alguém estava amarrado. Cortou as cordas rapidamente com uma lâmina cega. Marcas de presas. Alguém estava correndo. Rápido. Em pânico. As pegadas são profundas. Terminam de repente. Um voador. Deu uma investida. Julgando pelas marcas de presas, deve ser um wyvern ou um tordo. Estraçalhou o barril de vinho. Mas parece que as pessoas conseguiram escapar. Caeduene. O cheiro vai ficar no ar por horas. Os rastros vão até a caverna. Pegou um logo antes que ele pudesse alcançar a caverna. Orcrive. Seus olhos, eles brilham no escuro. Pensei que fosse um lagarto se aproximando. A coisa que atacou, que tamanho tinha? Bem, grande demais para se enfiar aqui. Era imensa. E aqueles dentes, mal escapamos. Imagino que ele matou os comerciantes. Os filhos da puta tiveram o que mereciam. O importante agora é dar o fora daqui. Vai ajudar, mestre bruxo? Conte-me o que aconteceu. Uns comerciantes contrataram a gente. Para protegê-los pela estrada, disseram. Quando percebemos, eles tinham nos amarrado feito bezerros. Por quê? Eles foram gentis o suficiente para explicar e detalhadamente que éramos um sacrifício necessário para o progresso e o comércio. Aí eles nos deixaram amarrados na carroça, como isca de feras. Não demorou muito para um lagarto enorme aparecer, como se seu mestre tivesse chamado. Os monstros devem ter aprendido que suprimentos do exército viajam por essa estrada. Sim. Espertinho esse lagarto. Nos soltou na hora, nos deixou para rastejarmos até aqui. O pobre Tomil não sobreviveu. Preciso cuidar do monstro. Duvido que vá ter que procurar muito.
Wyverns gostam de reunir suas presas perto do ninho. Vamos esperar aqui. Não queremos te atrapalhar. Wyvern Real. Que sorte a minha. Não foram eles que atacaram essas pessoas. Tem que ter um Wyvern Real se escondendo por aqui em algum lugar. Irão surgir mais. Preciso destruir os ninhos. Ninho de Draconídeo. Preciso destruí-lo. Ninho de Draconídeo. Preciso destruí-lo. Yeah.
enorme. Qual era o nome mesmo? Wyvern Hell. Geralmente não são tão grandes. Comeu muito, eu imagino. Atacando os que viajam pela estrada. Do que as pessoas te chamam, mestre? Geralt de Rivia. Geralt de Rivia. Será uma lenda para contar para os jovens. Saudações. Eu encontrei seus amigos. Sim, eu falei com eles. Ah, uma pena que Tomil não sobreviveu. Fique com isso. Obrigado. Passar bem. Uma teméria negra não é mais teméria. Você dominou uma arte, assim a fome passa longe. Depois do que tu fez pela gente, pode contar comigo, sempre.